entre um show e outro, bateu a fome. Estamos em Francisco Beltrão, viemos de São Jorge do Oeste. Bateu a fome. Antes de subir no palco aqui em Beltrão, lanchinho. Francisco Beltrão, 5h10 da manhã do sábado. Nós paramos, antes de nós parar, eu disse pro Gabi, tem que ter 40 já. Não tá naquela confusão de parar, né? Parei de tocar, só botei pro Gabi assim, ele por cima de mim. Meteu um decolhendo por tudo. Mas é isso aí. Ele ficou até os dedos. Só esperar o guri sair ali. É, deixa aberto aí. Só deixa, espera só um pouquinho, só esse aqui entrar e o outro piá sair. Valeu, galera. Valeu, Gato. Ah, eu não vou agregar minhas coisas? Sim, o que falta? E esse final de semana estamos com os amigos aqui do JM aí, ó. JM? Três noites de dobrada com os queridos amigos do JM. Vai ter que aturar a gente, hein? Estamos aqui na cidade de Realeza. Realeza, no Paraná, onde vamos começar a noite de hoje. Três noites dobrando com o JM. Eles montam em um salão, montamos em outro e nos trocamos à noite. Ligeirinho, né? Um lanchinho, né? Isso aí. Entre um show e outro, um lanchinho. Estamos indo agora para Bela Vista da Caroba. Caroba. Município vizinho aqui de Realeza, tá bom? Sei. Vamos lá, valeu. Até mais, até mais. Aqui o bicho pega, galera. Bicho pega aí. Isso, vamos para o segundo show. Assim, velho? Isso aí. Sem glamour, é andando. Tarde do domingo, estamos aqui em Salgado Filho, 12º dia na estrada. Nós temos dois shows hoje, em dois vizinhos e aqui em Salgado Filho. Agora são 4 da tarde, vamos pegar a van até dois vizinhos, 90 quilômetros, tocamos 2 horas lá e de lá voltamos para cá para tocar o final da noite aqui. A equipe já montou o som, hoje um domingo muito corrido com pouco tempo para descanso, mas é isso aí. A estrada é dessa forma mesmo, van já ligada, só falta eu lá dentro agora. Vamos lá, galera, 12º dia de estrada aí. Terminamos o primeiro show, agora estamos indo pro segundo show em Salgado Filho. Vamos lá, estrada!